Oi, meus amores, tudo bem? Começando mais um vlog aqui no canal. Hoje eu tô em um lugar diferente, gente. Vou gravar pra vocês o nosso domingo, que vai ser bem diferente. Eu tô aqui na casa da minha tia, vou gravar um pouquinho aqui pra vocês. E vamos gravar, vamos gravar também a nossa noite, porque hoje vamos ter que fazer janta, né, em vez de almoço. Porque hoje eu tenho que levar a marmita. Mas é isso, eu vou gravar tudo pra vocês, espero muito que vocês gostem, tá bom? Clica no gostei pra nos ajudar, se for novo aqui no canal, seja muito bem-vindo. Já aproveita e se inscreva aqui embaixo pra não perder os próximos vídeos. E o nosso Instagram fica aparecendo aqui na tela, então bora com a gente. A casinha da minha tia, gente, coisa mais fofa. Tem segundo, tem tipo dois andares. Dá oi, menino. Os folgas. Meu primo, minha prima. Eles são tímidos, lá. É vídeo, não é foto. Tira a foto dele. Tira a foto. Tira a foto da Maria. Do Enzo. Não é foto. Gente, tá todo mundo aqui. Vou apresentar minha família pra vocês. É a minha família da minha mãe, tá bom? É minha tia, é irmã da minha mãe. Fala oi, mano. Oi. Esse aqui é o Márcio. Bora tomar uma escola, gente. Geladaça. Quem me acompanha há muito tempo conhece. Lembra do Márcio e da minha prima Gleice, que já apareceu, que a gente foi viajar junto uma vez. Oi. E essa é a sogra. Todo mundo com a cervejinha na mão. E, gente, as duas são filhas da minha tia, tá bom? Todo mundo aqui, família. Família da minha mãe. Minha irmã, gente. E agora a gente vai continuar gravando pra vocês. A Sandra fez um tropeiro que eu já quero comer já. Nossa, tropeiro, Sandra. Já tô ansiosa. Gente, olha isso. Olha isso. Vou comer muito. A dieta já era. Salada. Ai, olha isso. Cara, é manga? Amo salada com manga. Arrasou, cara, arrasou. Já quero comer. Quando a gente for comer, vamos mostrar, né? E é isso, vamos acompanhando aí a gente. Saúde! What does perfect even mean? Is there even such a thing? Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down. Já vou almoçar. Meu Deus, tá divino. Tá bom? Muito bom. O Rian também tá almoçando. Aqui ainda as pessoas estão, ó, bebendo todas. E agora eu vou comer. Já escureceu e estamos aqui. Era bagunça. Agora é hora de arrumar tudo. Hora de arrumar. Hora de arrumar a bagunça agora. Todo mundo ainda tá vivo? Eu não tô, não. Sorveteria. Essa sorveteria é do meu primo. Tá aí, agora veio todo mundo resenhar na sorveteria. Né? Vai só mudando. E eu já vou pegar logo o sorvete. Gente, o picolé do meu primo é maravilhoso, sério. Já quero comer sorvete. Aí aqui já tá todos os sorvetes. E é ele mesmo que fabrica, gente. Cara, muito gostoso. Aqui é coisinhas que ele usa. Olha. E açaí. Tem açaí, Rian?
É self-service. Cara, acho que eu vou querer de tudo. Deve ser o já misturado. Olha. Ah, tá. Muito legal, gente. Já vou querer comer aqui as coisinhas. Normal, né? De sorvete. As balinhas. E minha mãe tá ali. Sandra, mulher do meu primo, todo mundo. Aqui é só picolé. Ai, eu queria sorvete, açaí, queria tudo. Levar? Não, amor. Um potinho. De todas, aí é 12, né? Ou mais. Gente, não resisti, peguei um de cada. O sorvete do meu primo é muito bom. Olha do jeito, só isso. Não é vergonha, não. Prova o açaí do meu primo. Olha como é diferente. Oi, meus amores. Bom, gente, hoje já é outro dia. Vou explicar aqui pra vocês o que aconteceu, porque eu estou gravando agora, né? Continuando a gravar esse vídeo agora e já é a tarde. Ontem a gente chegou e depois que eu acabei de comer o açaí, na verdade, a gente já veio embora. A gente se despediu, veio embora e eu cheguei tarde, era 10 horas. Daí eu ia fazer janta, igual eu tinha falado pra vocês, né? Só que a minha prima, minha tia, eles começaram a falar pra eu trazer a marmita do G. Então, gente, que ela falou que tinha feito muita comida e tudo mais e que não tinha necessidade de eu fazer janta, sendo que tinha muita comida lá. Aí acabou que eu trouxe a marmita do G e não fiz janta. Então, assim, daí eu não continuei gravando, né? Aí eu fiquei pensando o que eu vou fazer agora e tal, pra não perder essa parte, né, lá na casa da minha tia. Então, que eu pensei, já que eu falei que eu ia fazer janta, vou deixar pra fazer a janta amanhã, que no caso hoje, né, que é segunda, e vou gravar pra vocês. E aí eu vou continuar nesse mesmo vídeo, tá bom? É como se eu tivesse feito a janta ontem, mas, no caso, tô fazendo hoje. Porque o cardápio vai ser o mesmo, tudo mesmo. Então é isso, gente, agora já são 5 horas da tarde, vou começar a fazer a janta porque eu ainda vou editar esse vídeo que vocês estão assistindo pra eu postar amanhã, né, que vai ser na terça. Então é isso, então bora começar a fazer a janta, porque hoje eu não tenho como escapar, entendeu? Ontem eu consegui escapar, mas hoje não. E daí ontem eu nem apareci aqui quando eu cheguei porque eu fui editar vídeo, gente. A gente chegou já era 10 horas da noite, daí eu fui editar vídeo, acabei já era meia-noite, então nem deu pra aparecer aqui. Mas enfim, né? Então bora fazer a janta. E é isso. Então a primeira coisa que eu vou fazer é colocar água pra esquentar. Vou fazer macarrão. Vou fazer um macarrãozinho diferente hoje, gente. Bom, de carne eu vou fazer o restante daquele filézinho. E acho que eu vou fritar mini tique. Porque, não sei, talvez vai ser pouco, né? E aqui é a linguiça que eu vou usar pra fazer o macarrão, gente. Macarrão com linguiça e cebola. Muito gostosinho esse macarrão. Daí eu vou separar aqui a linguiça e vou botar o restante. A água já ferveu, agora eu vou partir, gente. Eu não gosto de macarrão inteiro, sabe? Sei lá. Eu gosto sempre de partir, assim. E agora é só esperar ele cozinhar. Tudo que eu vou usar no macarrão já deixei picadinho assim, olha, pra facilitar. Agora eu vou começar a preparar o arroz. Música.
carne. Prontinho, ficou assim, olha, bem bonito. Daí daqui a pouco eu vou empanar e fritar, porque eu gosto mais fritinho, gente. Passado também, porque é uma delícia, só passado na gordura, né, no óleo. Mas fritinho, eu amo. E o macarrão já ficou pronto. Bom, então aqui eu já vou preparar o macarrão e vou fazer o restante daquela abóbora, gente. Vou fazer ela antes que estrague, entendeu? Aí eu vou fazer do mesmo jeitinho que eu fiz. Macarrão é bem simples e eu acho ele uma delícia. Aqui já fritou, olha a linguiça. Aí eu vou vir com a cebola. Se quiser colocar pimentão também, fica muito bom. Eu não tenho pimentão hoje. Aí aqui a abóbora já tá fervendo e ali atrás eu já vou refogar o feijão. Daí aqui já tá pronto, gente. Eu vou desligar e vou colocar molho shoyu. Esse molho aqui, ó. Daí eu venho com o macarrão. Daí da última vez que eu fiz esse macarrão, uma menina me perguntou se pode colocar molho de tomate. Pode, gente. Fica uma delícia também com molho de tomate. Quem não gosta de shoyu, né? Ai, derramei um monte. Quem não gosta de shoyu... Meu Deus. Ai. Quem não gosta de shoyu, fica uma delícia com molho de tomate também. Daí eu nem coloco tempero, porque o shoyu, ele já é bem salgado, né? Então... Ele é muito gostoso. Já vou provar, né? Porque eu sou dessas. Vamos ver. Fica muito bom. Gente, essa moda é do jeito que ele acabou de chegar. Yeah. Não dá nada. Sei. Qual é, rapaz? Daí que eu já vou passar o frango. Ai, tá bom. Gente, essa pia, ela me irrita. Quando eu vou ter uma pia maior? Quando eu
Quando você casar com um jogador de futebol. Né? Exatamente. Daí eu vou passar no ovo e na farinha. Gente, eu já passei aqui, olha, no, na farinha, agora eu já vou começar a fritar de uma vez. E aqui já tá tudo pronto, olha, o macarrão, olha como que fica bonito. Fica uma delícia. Aqui ficou a abóbora, aqui ficou o feijãozinho, ele fica assim dessa cor por causa da páprica. E aqui ficou o arroz. Ei, princesa! Ei, mozinha! Bom, gente, então olha, tudo prontinho. Aqui eu fritei um pouquinho de mini tíquer, arroz e feijão. Coloquei assim pra eu tirar uma fotinha pra colocar na capa. Você já deu oi, amor, pro vlog? Não, tô ocupado, né? Né? Ocupado, me alimentando. E aí, gente, já tá chegando agora. Chega deixando seu like, gente. Hoje eu brigo, vocês não estão conseguindo bater 4 mil likes. 4. Não estão. Decepcionado, decepcionado. E quando eu fico decepcionado, eu tenho que comer. Não, agora. E aí, gente, como foi o dia de vocês? Espero que tenha sido igual o meu, bem cansativo. Espero que vocês tenham trabalhado muito, estejam bem cansados pra chegar em casa e poder comer. Tem coisa melhor do que chegar cansado, com fome e comer. Eu vou comer só um pouquinho também, gente, porque hoje... Você tá cansado? Uhum. E hoje eu não comi, eu tô até zonza. Então é isso, bora. Bom, meus amores, eu tava ali respondendo mais de 500 comentários. Ontem eu não consegui responder e eu ainda não acabei, sério, mas eu vou continuar respondendo. Alucina, de querer responder todos. Uhum. Gente, pra mim eu tenho que responder todos, entendeu? Porque se eu não respondo, eu me sinto, sei lá, eu me sinto estranha, porque é tanto carinho que eu tenho que retribuir de alguma forma. Então a única forma que eu consigo retribuir hoje é respondendo. E aí, se eu não respondo, eu fico... Não, eu tenho que responder. Mas eu amo responder, sério. Mas é porque eu tô andando muito cansada.
Mas eu adoro responder vocês, amo. Então continue deixando... Ai, tem gaguei. Continue deixando comentários aqui que eu amo responder de coração. Sério, eu leio todos e respondo... Tipo, respondo todos, vamos supor, os do vídeo de hoje. Aí eu respondo todos de hoje. Aí amanhã vai tendo, aí eu não consigo responder, sabe? Porque eu posto todo dia, né? Aí eu respondo mais só os do dia mesmo. Mas eu adoro. O jeito fica me dando bronca, mas eu adoro. Não. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado de conhecer minha família. É, gente, sou muito gente boa, sério. A gente tá pensando em fazer algumas coisas aí. E aí a gente vai gravar, se der tudo certo, né, amor? É, vai ser bem legal, que eles são divertidos. Vai. E é isso. Espero que vocês tenham gostado da jantinha também, tá bom? Bem realidade mesmo. É. E a palavra-chave vai ser... Primas. Se você achou até o final, comente aqui em primas. E é isso, gente. Um big beijão. Até o próximo vídeo. Tchau.